Fala galera, aqui é o Sil Borges, está começando mais um vlog do Sil. Estamos dando uma volta agora. Eu não vi nada. Estamos indo com quem? Não. Deixa eu virar aqui, peraí. Não, eu tava com... Trocar a câmera aqui. Aproveitando, eu vou descansar. Ó, né? Alcides. Aqui, ó. A Juju aqui, ó. Pequenininha. Dá um tchauzinho, Juju, tá? A gente tá... Mais. Não tem onde, a gente tá aí. Deixa eu virar aqui. Juliana. Ó. O marido dela. E... Aí. Esposa Juliana. E? Tá aí embaixo do balde azul, lá do portão. A própria. A gente tá indo aí sem destino, sem rumo, gente. Valeu. Depois eu mostro aí umas imagens aí pra vocês. Aí tá lá embaixo. Ver como é que é a ostentação aqui em Recife, viu? Valeu, galera. Até as próximas imagens. Fui. Chegamos! Qual o nome dessa praia, gente? É Piedade, é Candeias. Piedade, mas arrasta um pouquinho pra Candeias. Pois é, essa é a Juliana. Oi. Dá um tchauzinho aí pra galera. Gostei da racha. E aí? Dá um tchauzinho aí pra galera no canal. Alcides, já tá um grito, cagado, já sabe, todo mundo já conhece. E eu. E olha aquela paisagem lá atrás, tá parecendo uma paisagem aí? Tá parecendo uma paisagem, porém tu tá preto. Agora a gente tá indo curiar ali um clube que é aqui, fica aqui na beira da praia, gente. É, como é o nome desse clube aqui mesmo? Sesc. É o Sesc. Sesc Piedade. Sesc Piedade aqui. Olha, gente, olha um monte de piabinha ali, ó. Olha as piabinhas ali, olha. Olha minha cobertura, gente, olha. Tá lá em cima, ó. Filha da porra. Cala a boca. Pegue o pombo, pegue o pombo. Pegue o pombo agora! Tá lá no chão, não, tô fazendo. Isso aqui, coxinha, a praia, aqui, beleza, a esporte, nós ostenta. Nós só não tem dinheiro, mas nós ostenta. Nós só não tem dinheiro, mas nós ostenta, olha. Camarãozinho aí, ó, tira a cerveja, tira a gosto de cerveja. Nossa, tá lindo, camarão. Camarãozinho. Pois é, a gente estamos na Praia do Pina aqui e depois. Aí vocês ficam algumas imagens daqui, viu, gente? Aí depois eu boto outra imagem aí do daily vlog aí do dia a dia. Espero que vocês tenham gostado. Dê um joinha, viu? É, e fica aí com essas lindas imagens aí que eu vou mostrar pra vocês. Valeu, galera! We'll sing forever away.
lado de cá agora. Eu tô voando, Jack! Jack, eu tô voando! Bom, gente, agora a gente tá indo pra o Habib's. Vamos fazer um pouquinho. É? Comer depois de a gente ter tomado aquela cervejinha gelada. Aquele banho. Aquele banho bem gostosinho. A nega de aba. Oi. Ei, menino, sai de 20 e vem pra não tumultuar. Não, sai não, se sair eu tô lascado. Viu, gente? Tchau. Daqui a pouco eu mostro uma mensagem pra vocês. Mais mensagem, vai. Mais vídeo. Olha, olha. Esse é dele, viu? Olha, pra finalizar mais tarde. Tchau. Agora é a hora do lanchezinho básico. Agora vamos lanchar, né? Vamos lanchar. A Bibi. Vai filmar eu também, eu tô pensando pra cá protagonista. E ele está entrando na Habib's. Eu sou o dono do canal, gente. Eu também sou. Tenho que fazer parte do conteúdo, né? Também sou gente, cara. É, também sou gente. Alcides, oi. Dá um tchauzinho. Pombo, pombo estrogonofe. Deixa eu ver o pombo aí. Meu irmão, que massa. Menino, estão vendendo até pombo aí. Pombo? Tá vendendo até pombo aí também. Nós... É não, menino, é combo gostrofonofe. Ah, ô. Eu pensava que era pombo. Né? Pombo no rabito, né? Muita onda, né? Esse filé, gostei. Olha esse filé.